Nossos bosques têm mais vidas, nossa vida é você, mais amores. Ó Pátria amada, tua graça nos salve, Brasil, tua glória eterna, seu caminho. O guarda-me dos ventos estrelados, perdido verde e louro dessa flama, paz no futuro e glória no passado. Exemplos da justiça para forte, terás contigo, se não foge a luta. Entende que te adora.